Pois é, estamos aqui com a nossa dica de hoje. Você já viu falar do noni? Essa árvore aqui, ó, de origem europeia, tem vários países, já tem no Brasil bastante, viu? Deixa eu só mostrar para vocês aqui, ó. Aqui dá o fruto, ó. Já está soltando o fruto aqui, ó. Daqui a 2 meses, o fruto já está enorme, é muito rápido. Esse fruto, ele aumenta o sistema imunológico, é ótimo para inúmeras doenças, quem faz radioterapia, quimioterapia, tomar o suco de noni, principalmente a receitinha que eu vou passar para vocês, dá um resultado fantástico. Não tem contraindicação, mas não abandona o seu tratamento médico. Quem faz radioterapia ou quimioterapia pode tomar esse suco como complemento nos tratamentos. A medicina natural, ela é conhecida no mundo todo, é a primeira medicina, dá resultados maravilhosos, mas usa sempre com muita responsabilidade. Também não compra ervas de rua, não, a não ser aquelas ervas que você conhece, que está no fundo do seu quintal, que está no seu sítio, aí tudo bem. Mas quando você for comprar qualquer erva, sempre olha se tem farmacêutico responsável. Não é porque é um produto natural que você pode tomar qualquer coisa, não. E eu queria voltar a falar do noni, da folha. Você sabia que a folha do noni, além do fruto, ela também é remédio? Isso mesmo. Ela ajuda, é um grande auxiliar na perca de peso. Ajuda no processo de emagrecimento. Você pega assim, 5 folhas dessa aqui, rasga, ferve num litro de água, põe primeiro a água para ferver, rasga as folhas, põe, deixa levantar uma fervura rápida de 1 minuto, tampa, espera 20 minutos, vai tomar 1 xícara de chá 5 vezes por dia. Aí você está me perguntando, mas onde eu vou achar essa fruta do noni? Tá, se você tiver a fruta na sua cidade, você pode usar o próprio fruto. Se você não tiver, você pode comprar ela desidratada, que não perde nada. Então, para aumentar o sistema imunológico, para ajudar a combater as doenças crônicas, o que, que você vai precisar? Vou usar aqui farinha de jabuticaba, 1 colher de sopa, ó. De farinha de jabuticaba, ó, desse jeito, ó. Mostrou aí? Farinha, aí, ó. Como fica, olha como é que é bonita a farinha de jabuticaba. 1 colher de sopa, ó. Alcaçuz em pó. O alcaçuz, ele é ótimo também para aumentar o sistema imunológico, para o pulmão. Vou usar aqui também 1 colher de sopa, não muito cheia, viu? E agora, vou até colocar na mão para mostrar para vocês o noni, olha. O noni desidratado, que é a frutinha, olha. Ela é desidratada, ela fica assim depois, ó. Tá? Eu vou usar 1 colher de sopa também, tá? Vou usar aqui, ó. Vou até medir aqui só para vocês verem aí, ó. 1 colher de sopa disso aqui, ó, do noni. Opa, tá caindo, ó. Opa, caiu o noni. 1 colher de sopa, ó. Vou colocar aqui. 1 copo de suco de uva integral. Se quiser, também você pode usar a própria uva. Não precisa usar o suco, não. Você pode usar a própria uva, um cacho bom de uva, de preferência uva vermelha, que ela é muito melhor, né? Vamos bater isso aqui, ó. Bateu bem mesmo. Na sua casa você pode bater melhor. Mas aqui já deu. Ó, vai ficar assim, ó. Como o meu litificador já tem como coar, se você não tiver aí na sua casa, você pode coar numa peneirinha mesmo. Tá? Você vai tomar 1 copo desse, ó. 2 vezes por dia. É o suficiente. Deixa eu experimentar aqui. Gente, fica tão bom. Fica muito bom mesmo. Nossa, essa mistura aí vai ficar terrível para tomar. Não. Isso aqui é saúde. Qualquer pessoa que pega muita pneumonia, está sempre com infecção, infecção urinária, pessoas de idade, ou pessoas que estão fazendo tratamentos que precisam aumentar o sistema imunológico, quem tem psoríase, herpes,
Isso aqui é muito legal. Fazer uso disso aqui, tomar pelo menos uns 3 meses, 2 copos por dia. Você tem alguma dúvida? Quer pedir alguma informação? Liga para a gente para 011-2950-2304. 011-2950-2304. E entra também no meu canal no YouTube, canal André Rezende. Rezende com S. Tem um monte de dicas bacanas lá para vocês. Gente, agora, sabe aquela hora